Acho que esse homem tá tira, moço. Deve ter vindo um bicho pra mim, deixa eu ir lá ajudar ele. Peraí, que? Que foi, moço? O que é? Escutei os tiros dali? Que é? Matou o que foi? Que essa é muriçoca, rapaz. Hã? Muriçoca demais. Eu tava tirando uma muriçoca. Ué, mas a bichinha deixa o cara quieto, não. Esperando as caças aqui, a bichinha aqui em cima. Muriçoca demais, muriçoca. Matei bem umas 50 já aí, ó. Agora tu vai comer muriçoca frita. Porque, rapaz, não tem munição mais não. Rapaz, gastou a munição toda com muriçoca, rapaz. O bichinho não deixa o cara quieto, mano. Deixa o quê, rapaz? Precisa de manga de camisa ainda. Ai, lá, calma. Amigo. Vai me embora. Ah, rapaz. Eu tô me salvando da mensagem.